manifestamos a nossa fé, segundo a qual acreditamos que tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus, bem como a nossa convicção de que sempre e em todas as situações devemos procurar o auxílio divino para que, seguindo a vontade do nosso Pai, tudo façamos em Cristo para a glória de Deus. Um trecho de São Paulo aos Colossenses. Não cessamos de orar por vós. Primeiro, agradeço a Deus a resposta que é dada. Nem em todas as terras, nem em todas as circunstâncias, este apelo do sacerdote é costume. Agradeço-vos por orar este apelo. Porque o sacerdote só se encontra a ele. Só em conjunto é que podemos pedir a Deus ao mundo. Porque é que foi solicitado para a vida? Na autarquia dos básicos, de todos os programas do nosso mundo. E ainda tem como referência a tudo o que é tudo o que nos Deus tem na sua raiz Jesus Cristo. Em Londres, na Europa, corremos o risco e quando o homem eclipse o vida, é o homem que se auto-destruiu. Abençoar esta casa e, particularmente, abençoar as pessoas que estão aqui. Exatamente. Nas relações da cidade, a primeira pergunta que podíamos fazer, muito simples, é.